In this game, you win or you die. Where do I go? Oh, I really shouldn't have drank for this. You made it! Ai, cara, meu off-tank foi pra puta que pariu. Caralho! Caralho, achei que ele ia dar dash na parede. Treinando no high ground. Anda comigo. Anda atrás. Fudeu, meu irmão. Vamos levou, né? Meio. Mano, vai merda, mano. Onde eu vou fazer, mano? Não, pode salvar, não. Maioga. Eu
Agora preciso de uma pontuação ruim. Andro back, olha o carro, olha o carro, olha o carro. Atrás, Beric, Fernando. Tem um andro carrinho. Obrigado. Caralho, mano, pô. Me deixa em paz, cara. Não, não divida a câmera. Oh, meu Deus, velho. Bate carro aí, Tibério. Tá indo onde? Essa porra, né, cara? Eu me recuso a perder essa partida, velho. Sem maldade. Sem maldade mesmo. Ah, vai se foder, mano. Toda hora esses malucos grudados juntos. O Andro aí, irmão, passa na tua frente. Matou, cara, matou. Tá com um tapa. Ponto não vai pegar, não. Pega esse B aí, pô. Caralho, cara. Tá grudado no cara, mano. Para de trocar essa porra logo. Esse ponto aqui eu não perco não. Esse ponto aqui eu vou entregar. Isso é muita fofoca. Nando atrás não funciona, né? Valeu. Tá vendo o bicho? Aí viu o bicho, hein, Maioga? Aí viu o bicho. Porra, falei que eu me recusava a perder, mano. Purchase your tracks today. You made this? You made this?